excelente para todos os clubes se organizar para iniciar a nossa competição, né? O Alagoano hoje está sendo muito valorizado, tem uma segunda vaga aí aos clubes de Alagoas. Isso daí é importante, a gente tem dois clubes aqui em Alagoas para representar nosso estado e chegar. Ponto da competição é... Legal, a gente está retomando um calendário que não aconteceu no ano passado, né? A gente está crescendo, a gente conseguiu realizar todas as competições previstas e acho que é mais um passo. O feminino é uma competição importante, a gente acredita bastante no futebol feminino e tem essa missão de tentar fomentá-lo na medida do possível.